rapaziada. Lembrando também, rapaziada, que esse final de semana era para ter o duelo dos inscritos, rapaziada, acabou não tendo, porque eu tive que trabalhar, era num domingo, eu tive que trabalhar, cheguei muito tarde, cheguei, era cerca de 8, 9 horas da noite, rapaziada, cansado pra caramba. E por esse motivo não teve o duelo dos inscritos. Lembrando que devido a toda essa pandemia que tá tendo aí, rapaziada, de quem tem seu emprego tem que segurar, né? E minha fonte de renda aqui de casa é o meu trabalho, não o meu canal do YouTube. O canal do YouTube é um projeto secundário que eu tenho, mais um hobby do que uma fonte de renda, porque quase não me dá nada de lucro o canal, entendeu? Então eu faço mais para me distrair um pouco, para interagir com vocês e por vocês também. Porque renda eu quase não tenho nenhuma com o YouTube. Então minha principal fonte de renda, rapaziada, é meu trabalho. Então é prioridade, esse vai ser sempre o meu trabalho, beleza? E esse final de semana acabou não tendo o início do Duelo dos Inscritos 2020, mas esse próximo final de semana agora terá. A gente começará finalmente o Duelo dos Inscritos 2020 esse próximo final de semana. Vai ter dois jogos, vai ser dois jogos por live. Eu ia fazer três, mas dois jogos tá ótimo por live. E espero que vocês entendam, e desculpe aí quem ficou esperando aí a live aí, acabou não tendo, por causa que eu tava trabalhando, como eu falei pra vocês, mas próximo final de semana terá sim, e iniciará o duelo dos inscritos, tá ok? Então, vamos lá, vamos pro vídeo, rapaziada, vamos pro vídeo. Salve, salve galerinha que curte meu canal, aqui é o Cobra Games Brasil, tô trazendo um vídeo novo pro canal, isso mesmo rapaziada. Vamos relembrar um pouco de Yu-Gi-Oh! Forbidden Memories do Play 1, mas não é um jogo comum esse daqui rapaziada. Esse aqui é uma ROM modificada pelo fã rapaziada, que está criando uma espécie de um jogo novo em cima desse jogo do Yu-Gi-Oh! Rapaziada, vocês logo vão entender do que eu estou falando. Só lembrando, aquele ultra mega super inscrito, já vem com aquele like no começo do vídeo para fortalecer, bastante like, bastante comentário, clica no gostei, clica no sininho para receber notificações de vídeos novos, dá uma passadinha no grupo do WhatsApp, o link tá na descrição do vídeo, dá uma passadinha no grupo do Face, o link também tá na descrição do vídeo, rapaziada. Vamos tá conferindo em primeira mão, rapaziada, esse jogo aqui é uma espécie de uma, não é uma demo, é uma, vamos dizer que uma beta. Vamos dizer que é uma beta fechada desse projeto que um fã tá desenvolvendo sozinho, rapaziada, praticamente. O nome dele é Patrick. O nome desse fã é Patrick, ele me disponibilizou essa beta para me estar testando e gravando para vocês. O grupo da página do Facebook dele vai estar na descrição do vídeo. Dê uma passadinha lá e fala que vocês vieram aqui do canal Cobra Game Brasil. E vamos conhecer do que se trata o jogo. Praticamente é tudo... o início todo é o jogo do PlayStation 1, Yu-Gi-Oh! Do PlayStation 1. Então vamos começar o jogo aqui. Eu tô vendo em primeira mão também com vocês, então pra mim tudo é novidade também, rapaziada. Vamos colocar o nosso nome aqui, vamos lá, cobra. Ai, volta lá em cima, tudo maiúsculo mesmo, porque a gente pode. E vamos lá, vamos conhecer tudo em primeira mão aqui, vamos ver do que se trata, rapaziada. Lembrando que ele é um curioso, né, tá aprendendo a mexer ainda com esse negócio de desenvolver, então ele ainda tá criando aí. E tá ficando bem legal, pelo que eu tive conversando com ele, vi alguma coisa lá na página do Facebook dele. Então peço que vocês deem uma passadinha lá e fala que vocês vieram aqui do canal Cobra Game para dar aquela força para ele. E vamos aqui conhecer do que se trata essa beta desse mod do Yu-Gi-Oh! Vamos lá. Eu sei que vocês vão gostar, pelo menos eu gosto, porque eu me identifico com animes que vai aparecer, rapaziada. Continua sendo um jogo de card games, mas porém saiu as cartas do Yugi e entrou outras cartas diferentes que vocês vão ver logo mais. Beleza, vamos aqui no Palácio do Faraó pra gente fazer a nossa primeira batalha. Lembrando, como eu falei, é uma beta, se tratando de uma beta. Então tá bem no comecinho do desenvolvimento mesmo, então ele ainda tem que tá arrumando várias coisas, por exemplo, os poderes, ataque e defesa de alguns monstros para balancear melhor, e os efeitos, algumas coisas desse gênero, entendeu? Então vamos dar um desconto aí, vamos todo mundo lá, vamos lá, vamos lá. Então vamos aqui, rapaziada, junto ver do que se trata. Começa o jogo como se fosse o jogo mesmo de Play 1 e é
o jogo do Yu-Gi-Oh! Com mais feito card games do Pokémon, rapaziada. Ele tirou as cartas do Yu-Gi-Oh! E transformou em Pokémon. Então vamos colocar o campo aqui, um campo mágico. Boa, colocamos um campo mágico. Na verdade eu vacilei, era pra ter colocado o primeiro monstro, mas tudo bem. Ele vai me atacar com quem? Nossa, mano, o ator do 2200. Nossa, mano, esse monstro tá muito forte, mano. Caramba, deu ruim, mano. Como que eu vou me defender desse monstro aí? Vou dispensar essas cartas aqui, mano. Agora deu ruim pra nós, velho. Nenhuma dessa faz fusão. De turno, vamos colocar em modo de defesa, né, mano? A gente não pode com aquele monstro. Caramba, deu ruim pra nós, hein, mano. O Atordo já começou. Ixi, mano, lá vem Blastoise, quer ver? Mano, Blastoise, 3 mil de ataque, velho. Nossa, deu muito ruim, mano. Logo no começo do jogo o cara já usa umas cartas dessas. Como que a gente vai se defender disso daí, mano? Não faço ideia, velho. A gente não tem carta boa aqui, não, mano. E eu não faço ideia. Mano, sinceramente, não sei como que a gente vai conseguir se defender disso, não. Deixa eu ver se a gente ganha alguma vantagem, guard, star. A gente até ganha, mas não adianta de nada. Vamos defender, mano. Putz! Primeira batalha a gente já vai começar perdendo pelo jeito, hein, rapaziada. Mas tá bem legal. É, como eu falei, ainda precisa balancear bastante algumas cartas aí, rapaziada. A gente vai tomar 3 mil na mesa só de brinks. Mas tá ficando bem legal. Lembrando que esse aqui era um jogo de PlayStation 1, rapaziada. E não veio carta nenhuma boa pra mim. Então eu tô vendo que pra gente vai dar muito, muito, muito ruim agora. Sei lá se tem o Mega Slow. Mas esse aqui é o Slow. Deixa eu ver. Esse aqui é o Slowpoke, não é o Slowbro. Vamos lá, vamos ver o que vai dar aqui, velho. Pelo menos um monstro dele a gente vai ter que derrotar. Não é possível, velho. Nossa, a gente vai perder. Mas a gente ainda consegue derrotar ele, velho. Aí. Pelo menos a gente ainda consegue derrotar um monstro dele, né? Tiramos um pouco de pontos de vida dele. Mas a primeira batalha, o cara vem com Blastoise e Full Power e arregaça a gente, mano. A primeira batalha deveria ter umas cartas um pouquinho mais fracas, né? Pra dar tempo da gente brincar. A gente vai tomar conta na mesa. Nossa, outro Charmeleon, mano. Fiquei com 500 de vida, rapaziada. Mas tá bem legal aqui. Olha, mano, o Slowbro, ele era pra me ter esperado, né? Talvez eu conseguia fazer a fusão. Não sei se ele já implementou esse negócio de duas cartas lá, tal. Vamos lá. Beleza, Mercúrio. Vamos derrotar o Charmeleon dele, pelo menos. Dois Charmeleon dele foi pro saco. Ele ia fazer um Charizard. Mas, mano, esse Blastoise no começo do jogo quebrou as nossas pernas, rapaziada. Perdemos a batalha, já começamos como? Tomando um couro. Tomara que a gente não comece um vá do início, velho. Será que a gente vai ter que fazer tudo de novo, tal? Vamos ver. Na primeira luta a gente já tomou um couro, mano. Game over, é isso mesmo. Vamos tentar de novo, rapaziada. Vamos tentar de novo. Vou fazer um corte aqui, quando começar novamente eu volto, beleza? Beleza, rapaziada? Voltamos aqui, vamos tentar ganhar dele dessa vez aqui, né? Porque, rapaz, a primeira lá a gente tomou um couro pra aquele Blastoise lá, mano. Que vou falar pra vocês, viu? Vamos esperar que as coisas melhorem pra gente agora. Então vamos lá. A gente tem um Sheldon ali, tem um Metapod. Eu vou começar colocando esse nosso Metapod aqui em modo de defesa, rapaziada. Porque a defesa dele é maior do que o ataque dele. Ele tem 1350 de defesa. Vamos começar colocando ele em modo de defesa e vamos ver com que ele vai começar jogando, rapaziada. Ele colocou em defesa também. É, temos dois Sheldon. Será que dois Sheldon viram um cluster? Vamos ver. Pois não é que vira, meu parceiro. 1400. Nossa, eu esperava que o Cross fosse um pouquinho mais forte, mano. Vamos lá. Ai, tomamos pro Atordo. Deu ruim. Deu ruim, jogo ruim. Não, ah, de novo, mano. Aí é mancada demais. Um Blastoise, velho. Não podia. Não, ele não poderia ter essas cartas boas logo no começo do jogo. Na moral, velho. Que zica, mano. A gente precisa formar alguma coisa boa aqui. Senão a gente vai tomar um couro sem vergonha, velho. Ok.
ok. Vamos colocar ele em modo de defesa. E vamos torcer pra vir alguma carta boa, velho, pra gente. Porque... outro atordo, mano. Achei! Defendeu. Ah, mas também a defesa dele é... 3 mil, velho. Deixa eu pensar o que eu posso fazer aqui. Vou colocar essa carta mágica só pra mudar o campo. Beleza. Vou tentar enfraquecer ele, mas acho que não vai dar muito certo não, mas... derrotou nosso Metapod, vai atacar minha mesa, quer ver? Filha da mãe. O Metapod dele, é claro. Vem uma carta boa, coração das cartas. Vai, a gente já ganhou uma ajuda de... campo. Vamos ver as cartas dele aqui. Como que tá? O monstro dele foi pra 2.500. Ah, isso é bom. Então vamos lá, vamos dispensar você. Vamos dispensar o Monkey. Vamos deixar o nosso Furl. Boa. É Júpiter. Vamos tentar Júpiter. Pra ver se a gente vai ganhar algum. Ele não vai ganhar. Posso dar aqui, dar um dano legal nele, né, velho? Mas o que tá me preocupando é esse atordo dele, que ele vai atacar minha mesa, velho. Eu vou destruir o atordo dele. No próximo ele vai me destruir com Blastoise, velho. Aí eu... na roça, esse Blastoise dele tá quebrando minhas pernas, na moral, velho. Esse negócio de ganhar força de campo aí, eu, por exemplo, a vantagem, né, esse Stars, algo Star, deixa eu ver como que é o nome correto, pra mim não falar besteira. Espera aí, deixa eu dispensar algum jogador, algum, opa, 2000. Vou colocar você em modo de defesa. Em modo de defesa. É, aqui a gente ganha uma força extra. Eu não sei usar ainda direito, eu não sei como que funciona. Nossa, ele defendeu tudo e vai me atacar com o quê? Metapod, tomou 1.000 e pouco na mesa aí de dano. Tá, vamos lá, vamos ver aqui o que, que a gente pode fazer. Eu vou dispensar esse daqui, você e você. Eu tô deixando o Elekid ali, porque vai que o meu Elekid ali eu consigo formar um Elétrica Buzz, né, velho? Eu vou atacar, na moral, vou atacar, mano. Vou atacar você, né? Tá em modo de ataque. Vou tentar sugar o máximo possível de dano seu, velho. Nessa partida aqui a gente tá um pouco melhor do que na outra, mano. Como vocês podem ver, precisa balancear um pouco ainda. O nosso Onix 2100, Onix de cristal, mano. Precisa realmente balancear um pouco, mas tá bem legal. Já dá pra jogar bem legal. Já dá pra passar raiva bem legal, que nem a gente passava raiva no... jogos do Play 1, velho. Eu lembro que eu passei muita raiva nesse jogo do Play 1 aqui. Aí, ó. Talvez, será se a gente consegue? Vamos tentar, né? Não custa nada. Opa! Boa, meu! Nossa, mano! 2.900 por Elétrica Buzz é muita coisa, velho. Se fosse o Electivive, a última evolução dele, aí sim, mas, né? Calma aí, velho. Vamos destruir esse Blastoise, mano. Tchau, Blastoise! Boa! Agora o jogo tá começando a mudar para o nosso lado, velho. Vai defender todo mundo, velho. Vai defender todo mundo. Agora o jogo começou a melhorar para... tá começando a melhorar pra gente, velho. Aí eu tô vendo firmeza agora, velho. Vamos dispensar esses daqui. Vou jogando tudo fora. Bem. Só tem que ficar ligeiro ali se ele me atacar, né, mano? Então vou deixar em modo de... vou destruir esse Onix de cristal. Ganhei essa força extra que eu falei pra vocês aí. E vamos lá, tamo bem. Pelo menos a gente tem um monstro de defesa ali que a gente pode segurar o BO. Se ele ataca, ele tá na roça, velho. Ah, atacou com o Squirtle. Ah, então você vai perder pontos de vida à toa. É um vacilão. Firon. Tá. Vou jogar você. E você, será se evoluir? Acho que não, né? Não. Porque ali já é a evolução dele. Se fosse dois desses, evoluiria. Eu vou destruir você. Vamos ver quem é você. Gilgut caiu. E eu vou destruir você. Ele vai ganhar força extra de campo, mas... mesmo assim, a gente ainda tá mais forte que ele. E eu tô gostando bastante dessa beta, desse jogo aí que ele tá desenvolvendo. Desse retrabalho, né? Esse mod que ele tá
desenvolvendo. Tem que ficar ligeiro, mano, que eu tô quase perdendo. Eu tô com 700 pontos de vida, mano. Tem que ficar muito ligeiro nisso. E tá bem legal, velho. De verdade, tô gostando muito. Eu vou pôr o compositor agora. E eu vou atacar, velho. Vamos ir destruindo os monstros dele aos poucos aqui. Agora o Electric Buzz ataca o Onix de cristal e a gente ganha força extra de campo. Boa. E vamos passar a vez. E tá bem legal, tô gostando bastante, eu me divirto. Eu gosto bastante de Yu-Gi-Oh! E gosto bastante de Pokémon. Então ele misturou as duas coisas, então ficou uma coisa bem legal, velho. E deixa eu ver, vamos colocar agora o Pikachu em campo. Vamos colocar o Pikachu, vamos... Opa, a gente ganha força extra de campo aqui, ó. Ah, o rata tá. Beleza, e estamos prestes a derrotar ele, rapaziada. Boa, Metapod foi para o cemitério e... Electric Buzz salvou o jogo. Electric Buzz salvou a gente. Novamente, rapaziada, o nome do... O nome do rapaz que tá desenvolvendo é Patrick, gente boa pra caramba, tô trocando ideia com ele no WhatsApp, ele é muito gente boa, dá uma força lá. E o link da página do Facebook, ele não tem... Ele só tem a página do Facebook, dá uma passadinha lá pra dar aquela moral pro cara. E... Espero que... Quanto mais esteja for avançando esse projeto, ele possa disponibilizar pra gente testando aqui no canal, velho. E vamos aqui de novo, o que que a gente vai fazer aqui? A gente vai duelar de novo? Eu não lembro, mano. Yes... Vamos ver aqui, então tá bem legal. Como eu falei, ainda precisa balancear bastante coisa, fazer um retrabalho em algumas cartas, mas tá bem legal, tá muito bonito, velho. E ele tá fazendo praticamente sozinho. E eu tô gostando bastante do que eu tô vendo, rapaziada. E vocês? Comentem aí, deixem aí nos comentários o que vocês estão achando. E outro recadinho, rapaziada, que eu quero dar pra vocês sobre o Duelo dos Inscritos. Sábado ia ter o Duelo dos Inscritos sábado, porém, domingo, né? Porém, rapaziada, eu precisei trabalhar e cheguei em casa muito tarde. Eu não lembro se era 8, 9 horas, 9 e pouca da noite, a hora que eu cheguei, eu não lembro. E já tinha passado o tempo de fazer o duelo, que eu tinha marcado para as 18 horas. Porém, eu tive que trabalhar, mas importante ainda mais... que essa pandemia que tá tendo é segurar o nosso trabalho. Então, como eu já falei pra vocês, o YouTube não é minha fonte de renda. Não é minha fonte de renda principal. Minha fonte de renda principal é meu trabalho. Então, o YouTube entra em segundo lugar como um hobby, entendeu? Então, é assim, não deu pra fazer a live por causa do meu trabalho. Porém, esse final de semana vai dar sim, rapaziada. Eu irei fazer a live pra vocês do primeiro jogo. Então, esse final de semana começará, rapaziada... O duelo dos inscritos, beleza? Começará oficialmente o duelo dos inscritos. Então, final de semana vai ter. Eu peço perdão para vocês que ficaram esperando aí, mas infelizmente não deu. Mas esse final de semana terá, beleza? Então vamos lá, vamos para a segunda batalha aqui, velho. Deixa eu ver se eu vou colocar esse pineco aqui em modo de defesa, rapaziada. Vou colocar ele aqui em modo de defesa. Porque ele tem 2000 de defesa e ele é bastante forte. Mano, vamos ver o que que ela vem. A Teia vem aqui contra a gente. Mano, ela já vai começar atacando. Quer ver, filha da mãe? Nossa, Vaporeon 2200, mano. Meu Deus. Ah, mano. Eles estão muito fortes, velho. Aí, ferrou, mano. Será que eles fundem dois? Bedrill? 2000, mano. Agora eu não sei o que usar aqui, né? Tem Guardian, Guardian Stars, né, o nome do poder, mas eu não tenho esse Guardian Star. Eu vou deixar minha Bedrill em ataque, mano. Que zica, eu vou forçar ele a colocar um monstro de defesa aí, pra se ele vai colocar, vai nada. Caramba, ela já começou com um Vaporeon, mano. Nossa, mano, um Syndra com 2000, velho. Já tô começando a passar raiva, hein, Você... Eles vão se unir, mas o Cross é muito fraco. O Cross eu acho que deveria ter pelo menos ou 2000 ou 1900 por aí, rapaziada. Eu acho. A gente ganha aqui, ó. Mas é muito pouco, esqueci. Não vai chegar aos pés dele, ele vai ser derrotado. Vamos tomar um couro aqui pra ela agora, mano. Estamos sem monstro em campo. Caramba, mano. Acho que a gente vai perder nessa rodada aí, ó.
a gente vai perder nessa rodada, mano. Vai sobrar o que pra gente? Uns 1.500? Nossa, gol, mano, sink. Tomamos um couro feio, velho. Vamos fazer uma revanche contra ela aqui, velho. Vamos fazer uma revanche contra ela, eu já volto. Beleza, rapaziada? Voltamos aqui. Vamos tentar lutar de novo contra ela aí, né? Vamos ver aí o que, que vai dar, velho. Espero que a gente ganhe dela dessa vez, né, mano? Que ela não venha com um vapor de 2.200 logo na primeira carta dela. Vamos lá. Beleza. Deixa eu ver. Eu vou dispensar esse Odyssey. Eu vou dispensar o Ledba. Vou dispensar o Gildude. Eu vou deixar o Gildude e vou deixar um Fury em primeiro aqui, velho. Vamos lá. Deixei ele em modo de ataque. Vamos ver o que, que vai dar aqui, velho. Mano, ele começou com uma carta. Ah, mano, quer ver você? Nossa, mano, 2.700 o Lapras, mano. Ah, velho, não vai dar pra ganhar dela não, mano. Sem chance, mano. Na moral, sem chance, mano. A gente não vai conseguir ganhar nem ferrando. Você é louco, mano. 2.700 de... com uma carta só, mano. Nossa, mano. Slowbro, 2.300. Vamos tomar 2.700 na mesa. É. Tô achando que não vai dar muito bom pra nós não, hein, velho. Deixa eu pensar. Não tem muito o que fazer, velho. Colocar você em modo de defesa é a única coisa que a gente pode tentar fazer. Tentar segurar mais uma rodada, que eu acho que não vai dar. Porque olha ela vindo aí com tudo. Ué. Ué. E também a gente não consegue destruir o monstro dela. O monstro dela tem quanto? Aqui, ó. Tem 1.300, 2.500 de defesa. A gente não vai conseguir nada. Deixa eu pensar o que, que dá pra gente. Consegue destruir pelo menos um monstro dela aqui, velho. Eu tô bravo. Pelo menos um monstro dela vai pro saco, mano. Pelo menos um Slow King. O Slowbro dela. Cadê o Slowbro? É, o Slowbro dela vai pro saco. Esse aqui, modo de defesa, vai pro saco. Pelo menos a gente vai ganhar. Vai derrotar um monstro dela, mas não vai tirar nada do ponto de vida. Ela vai colocar o Lapras em modo de ataque aqui e vai finalizar aqui a partir dele. Nossa, mano. Meu Deus, que couro, velho. Que couro. Meu Deus, tomamos couro. Já começamos a passar raiva. Já começamos a passar raiva. Vocês me conhecem quando eu passo raiva. Fico bravo. Então, rapaziada, eu vou encerrando o vídeo por aqui. Isso aqui é a beta do Pokémon Fobris Memories. Que é o nome que ele deu, é o nome da página do Facebook dele, Pokémon Fabulous Memories. Tá bem legal, o nome dele é Patrick, tá desenvolvendo aí. Patrick, muito obrigado aí por ter cedido essa beta pra mim tá testando e trazendo aqui pro canal. O link da página dele tá na descrição do vídeo, rapaziada. Lembrando, muito obrigado aí por todos que acompanharam. Se não é inscrito, se inscreve. Se já é, compartilha, bastante like, bastante comentário, rapaziada, clica no sininho. E duelo dos inscritos final de semana vai ter sim, beleza? Então vou ficando por aqui, um abraço a todos, valeu, é nóis. Fui!